girar, never seen anything like it. Saltar, arrastar. It's the most powerful motorsport on the planet. A ver veículos que não estejam preparados para estas competições. Looks like an old relic. Não significa que não possam vir a estar. Can turn any vehicle into a winner. Press the nitrous button and it's like, whoa. Driving Wild estreia sábado 30 às 21 só no Discovery Channel.